I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos agora a fazer uma pequena viagem. Pequena, sim, razoável, mínima 100 km por aí. Onde é que nós vamos? Vamos buscar um novo membro da nossa família. Andei a pesquisar na internet e vi que uma senhora aqui para os lados de Viana do Castelo, mais precisamente em Vila Praia de Âncora, estava a oferecer um chihuahua traçado de pincha. Pincha, não é que se diz pincha. Ela é uma menina. É muito pequenina, tem 400 gramas, 2 mesinhos. E nós então conversámos entre família e decidimos ir buscar a menina. Vamos adotá-la. Os meninos estão muito contentes. Já foram avisados que têm que colaborar, que isto de ter animais é tudo muito bonito, mas não pode sobrar para os pais, não é? Portanto, nós quando formos para a casa nova já tínhamos ideia em ter um animal, mas foi o que eu pensei. Agora a fase mais crítica é precisamente quando é bebé, que faz o xixi e cocó, pode acontecer fazer no chão, não é? Pronto, vocês têm animais e quiserem deixar dicas aqui para ensinar a fazer o xixi e cocó nos sítios certos, eu agradeço. Se calhar é a melhor opção, porque depois quando for para a nossa casa já vai educadinho, já não faz xixi e cocó dentro de casa, e depois lá também terá muito espaço para andar cá fora, assim como também terá aqui na casa da sogra. Portanto, para você que é novo no canal e ainda não subscreveu, convido a fazer, temos vídeos todas as semanas. Para você que já o fez, o meu beijinho do costume, e bora lá então buscar a nossa. A nossa? Qual é o nome? Ainda estamos indecisos. Se calhar princesa. Estrelinha também é bonito. Estás contentes, filhos? Sim. Prontos, vamos lá então buscar a nossa cadelinha. Ui. Buscar a nossa cadelinha e a gente já vos mostra. Oh, gente, olhem que lindo o mar ali ao fundo. Estamos a chegar à Vila Praia da Âncora. Olha, ainda viemos a um passeio sem contar. Adoro esta zona aqui do norte do país. É muito bonita mesmo. Olha, agora aí na rotunda, toda à esquerda. Olhem o mar ali, que lindo. É, olha, também há Aldi aqui, olhem. Também há o Aldi aqui. É, olha. Toda à esquerda. Bem, já estamos aqui quase a chegar, estamos a 500 metros da casa da senhora. Estamos ansiosos por ver a pequenita. Estamos aqui com o GPS e com o carro também, mas a ver qual é que... 300 metros, virar à direita e já está. Bem, já estamos aqui com ela. Foi tão pequenina. Oh, gente, ela é mesmo pequenina, olhem. Ai, que riqueza! Olhem, olhem! Olá, bebê! Olá! A mãe! Oh, meu Deus! Ai, eu tô fofinha! Estás bem? Bem! Eu estou encantada! Olhem que coisinha tão pequenina, olhem! Ela é mesmo pequenina, pequenina. Oh, meu amor. Que foi? Que riqueza. Dá bichinha, mãe. Dá bichinha. Dá bichinha. Olha, olha, olha. Oh, que coisa tão fofinha. Olha, eu pensava que ela era mais feinha aqui nas fotos. Ela é muito fofa. Ela é um bocadinho feinha, mas... É um bocadinho feinha. Pior,
eles querem pegar nela. Ai, eu quero. E eu vou passá-la lá para trás para a beira deles. E vou ali passar no supermercado para lhe comprar ração. Okay. Para lhe dar, que nós não temos nada em casa. E nome? Já há? Ai, não. Mimi? Ainda também lhe comprou uma coelhinha. Está bem. Olha que caganita. Quantos meses é que ela tem? Tem dois. Ai, 2 meses, filha. É uma bebê. É uma bebezinha na dúvida do nome, ela vai se aportar muito bem. E? Já está escolhida. Oh, eu não gosto muito. Melzinha? Mel. Melzinha. Mela? Oh, Mela. Hã? Ela não gosta. Ela não gosta de mel. Eu queria a princesinha. Vamos aqui, ela vai se aportar muito bem. Trouxemos a toalha no caso dela fazer xixi. Olha, olha, olha. Tisha? Oh, Tichinha! Tisha? Tisha? Olha para cá! Vamos ver se ela reage ao nome que a prima deu. Carolina? Oh, nem Tisha nem Carolina. Tisha! Oh, Tisha! Tisha Carolina. Oh, Tisha Carolina. Mimi? Mimi? Está difícil! Foguete! Maca! Pombinha! Ah, minha pomba! Ela olhou a vaca! Olha, olha, olha! Pomba! Ah, minha pombinha! Ah, pomba! Não, mãe, essa não ama. Pomba! Pomba! A pombinha! Oh, amor! Amorinha! Amorinha, ela está a olhar para a câmara. Amorinha! Ela é com a família de malucos que tocou na rifa. Passei no Mercadona, a minha sobrinha que percebe destas coisas disse que esta ração que era boa, que é para Júnior e é para raças pequenas. Pronto, olha, vamos experimentar, que nós também não somos ricos para andar a dar comida assim. Trouxe também os protetores, trouxe aqui uma colónia que cheira muito bem, cheira a talco. A senhora que fomos buscar o cão, disse, a cadelinha disse que ela que só está habituada a comer peito de frango, vai ser bonito. E trouxe-lhe duas coisinhas de paté, que isto também quer dizer, a dividir por 4, dá para ir para 4 refeições, que ela é tão pequenina, mas eu quero mesmo que ela se habitue a comer ali a ração, porque senão, ela quando tiver fome, ela chega lá. Princesa! Anda para a água! Princesinha! Anda aqui a beber água! Estou no pão de água! O nosso maior sonho! Bem, já arranjámos aqui um cantinho provisório. Coloquei ali o resguardo, que era enorme, então eu cortei, não é? Porque ela é um nico de gente. Pus ali a aguinha, comidinha e pus aqui isto que é do berço da boneca
até eu encontrar a outra, e também a outra é muito grande para ela ainda. A ver se ela se adapta aqui, não é? Princesa? Princesa? Nós e a princesa vamos lá para baixo, brincar. Pode ser? Princesa? Vê se ela quer aguinha, filha. Tá. Mete ali com o focinho e vê se ela quer aguinha. Olha lá se te magoas. Sim. Parece fofo. Vês, olha, ela tinha cedinha. Eu disse que ela tinha cedo. Depois que ela quiser como reação. Pronto. Agora eu fico esperando a brincar. Olha. Que tadinha da bicha. Princesa? Catarina, corre, ela chora. Tisha, afinal ficou Tisha. O avô batizou-a. Miguel. Olha a pena lá no chão, filha. Tisha. Tichinha. Tisha, Tisha. Olha, mas... Não assusteis a bichinha, olha. Não, mete-a no chão. Ela precisa estar no chão. Ela vai se habituar. É uma caganinha no chão. É uma caganinha. É uma dorminhoca. Veio a dormir o caminho todo, filha. Ai, vem. Comigo. Olha, até que chihuahuas são fofinhas. Chihuahuas me... Mas... Será um chihuahua? Não, ela é raçada de chihuahua, mas não é mesmo chihuahua. É um chihuahua pincha. É. Mas ele tem cara de chihuahua. E também é de pincha. Eu vou correr. E ela começa a chorar. Que alegria, vamos, gente. Calma, vamos ver quem é que ela gosta mais. Tisha, chamei por ela. Tisha. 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 Tisha, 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 Tisha. Olha, olha, olha. Tisha, Tisha. Olha as festinhas, Tisha. Eu dou-te muita comida. Tá, e eu dou-te muita água e muita comida, Tisha. Tisha, Tisha, Tisha. Festinhas. Até tenho pena da bichinha. Não é? É festinhas. É outra vez. Bem, e vamos iniciar por aqui uma aventura, porque isto vai ser uma aventura, não é? Vamos lá ver como é que vai correr. Espero que tenham gostado mais desta partilha, este pequenito vídeo, que foi mesmo só para partilhar com vocês este novo membro da nossa família. Eles estão ali entretidos com ela. E sem mais, me despeço de todos vocês. Um beijinho muito grande e obrigada por pertencerem a esta família. Cuidem-se. Tchau. Great till you added color.